coisinha. Você que tem do outro lado ligado com a gente, vamos lá. Vamos participar do nosso programa da comunidade. Liga pra gente, 3307-3951, 3307-3952. Alô, todo mundo ligado conosco pelo nosso Facebook. Tá todo mundo ligado com a gente pelo nosso Facebook. A gente já começa o nosso programa da comunidade trazendo a primeira notícia de polícia. Um homem foi preso com mais de 300 gramas de drogas, arma e 11 munições intactas. Quem vai trazer os detalhes desse caso pra gente? Bruno Fonseca, na tela do nosso programa da comunidade. É isso mesmo, a polícia conseguiu colocar atrás das grades o Chocolate, lá da comunidade da Sharpe. Conhecido, ele é identificado como Ezequias Campos dos Santos, de 36 anos. Por volta das 6 da tarde dessa segunda-feira, a população viu ali o Chocolate comercializando drogas e armado na rua Rio Mutuzinho, na comunidade da Sharpe, do Armando Mendes. Foi aí que a polícia, quando recebeu a denúncia através do 181, foi até a rua, próximo ao mercadinho, onde o Chocolate estava ali praticando ato de criminalidade. Aí abordou o rapaz de 36 anos. Ele estava ali, né, sendo abordado, e a polícia encontrou cerca de 300 gramas de substância de entorpecente com ele, que na entrevista que a polícia faz com o bandido, ele falou que tinha mais droga na casa dele, totalizando tudo aí 300 gramas de supostamente cocaína. A polícia conseguiu apreender pistola calibre 40 de marca Taurus, com numeração suprimida, 11 munições todas intactas, um celular Samsung de cor preta e as 300 gramas da cocaína. Chocolate agora vai ter que virar outro apelido, porque Chocolate derreteu. Eu volto com você no estúdio. Chocolate agora virou giló, não tem mais nada de chocolate, não tem mais nada de chocolate, chocolate agora virou giló. Aqui na 2, tá desenquadrada a 2 aqui, é? Quem é? Pra quem é que eu olho aqui? Vou olhar aqui pra 2 primeiro, 11 horas e 8 minutos, chocolate agora não tem mais de chocolate. A gente não tem que ficar dando apelido de coisa boa pra quem tá fazendo mal, pra quem tá no erro. Então chocolate não tem nada de chocolate, chocolate agora vai ser chamado de qualquer outra coisa, vamos chamar de fel. Nem giló merece, que giló é uma verdura aí, né, é um legume, sei lá o que é giló, é, eu sei que a gente come na cor, a gente coloca na comida, faz bem pra saúde, tem nada que chamar homem que tá fazendo coisa errada de chocolate, não tem chocolate pra ele. Que vai ter pra ele é comida no básico agora, vai ver o sol nascer quadrado, vai ficar preso, vai ser tirado da sociedade pra poder pensar o que tá fazendo da vida e não trazer mais nenhum perigo pra sociedade. É isso que vai acontecer com o Chocolate, que agora é fel. O apelido dele vai ser fel agora, não tem nada de chocolate não. A gente segue com as informações aqui do nosso programa. O corpo de um homem em avançado estado de decomposição foi encontrado por moradores lá no Jorge Teixeira. A vítima estava com as mãos amarradas e foi jogada em um barranco lá na zona leste da cidade. Quem traz os detalhes é Valdir Adriano. O local completamente escuro e deserto durante a noite não impediu que a população localizasse a vítima neste barranco da rua Jutaí, na primeira etapa do Jorge Teixeira, zona leste de Manaus. O corpo foi encontrado por um grupo de moradores que acionaram a polícia através do 190. No local, foi preciso a ajuda do corpo de bombeiros, pois o lugar era de difícil acesso. O que deu para visualizar devido ao estado de, né, putrefação é que era do sexo masculino e encontrava-se com as mãos amarradas, somente isso. Não teve como determinar ainda, por enquanto, a causa da morte, tendo em vista que o estado avançado de decomposição não permitia, somente a análise da perícia na necrópsia. O cadáver foi levado ao Instituto Médico Legal, onde deve aguardar reconhecimento de familiares. A polícia investiga a autoria do crime. 11 horas e 10 minutos, mais um caso de quê? Acerto de contas pelo tráfico de drogas. Não vou ficar com medo de dizer isso, sabe por quê? Achar um corpo com pés, com as mãos amarradas, já olha, em avançado estado de putrefação, estava jogado lá no barranco já fazia tempo, e a gente vê mais um caso de característica de acerto de contas pelo tráfico de drogas. Infelizmente, é assim que age o tráfico de drogas. O tráfico de drogas não tem piedade, o tráfico de drogas não tem pena, o tráfico de drogas não dá sossego pra ninguém. Quero fazer aqui só mandar um beijo rapidinho lá pro Adria, da zona norte da cidade, é isso, diretor?
do Rio Grande do Norte, está ligado com a gente pelo Facebook. Adria, quem mais? E o Lauro. Lauro de onde? Também do Rio Grande do Norte? Lá do Nova Esperança, aqui na cidade. Está vendo vocês dois que estão acompanhando a gente pelo Facebook? Olha só a situação que a gente está trazendo para vocês. Olha só a situação. Mais um corpo encontrado. Mais uma pessoa que teve a vida retirada, roubada dela. Por quê? Porque se envolveu com coisa errada. Não tem perdão para tráfico de drogas. E olha, ouso em dizer, não tem volta. Não tem volta. Quem está envolvido com tráfico de drogas não tem retorno, não tem recuo, não tem como voltar atrás, não. Tem que pensar agora, antes de se meter com tráfico de drogas. O tráfico de drogas tira a paz de quem está no tráfico, tira a paz da mãe, tira a paz da família, tira a paz dos entes queridos, que fica todo mundo passando uma vida inteira brigando e se desentendendo com o traficante, tentando tirá-lo dessa vida. Só que uma vez lá dentro, é difícil sair. É difícil. Como é que você sai de uma vida onde você se envolveu com o tráfico de drogas? Como é que sai? Como é que você vai dizer, hoje eu não quero mais? Eu não vou aceitar isso, nunca vou aceitar. Então, sabe qual é a solução? Não entrar. Não entrar. Não tem nada na vida que justifique o tráfico de drogas. São 11 horas e 12 minutos. A Polícia Civil do Amazonas, nossa polícia, divulgou na tarde dessa segunda-feira um vídeo em que dois homens, ainda não identificados pela polícia, roubam 7 aparelhos celulares de uma loja ali da Altaz Mirim, no Jorge Teixeira, zona leste da cidade. A ação criminosa foi praticada por 4 elementos, mas nos vídeos você só vê aí a ação dos dois. Olha aí, ó. Eles chegam com uma mochila, colocam os celulares todos dentro da mochila. Detalhe, são celulares escolhidos. Porque não é todo celular que eles podem roubar, não. Olha aí, ó. Sai puxando. A essa altura do campeonato já disparou o alarme de segurança da casa, já disparou o alarme de segurança do comércio e eles saem levando tudo. Não tem pena. Em seguida, eles saíram fugidos aí, mas a polícia já localizou, já identificou que eram 4 envolvidos. 2 deviam estar do lado de fora dando a guarita, né, dando aquele suporte para a bandidagem, e os outros 2 foram os outros que levaram os celulares de dentro da loja. Quem souber informações desses homens aqui que você está acompanhando nas imagens, que roubaram de cara limpa essa loja, entre em contato pelo telefone 992954840 ou, melhor, liga aqui para mim, sei quem são os dois. Não precisa se identificar, aqui é igual 181. Você liga pra cá, você não precisa se identificar e liga pra mim e diz assim, olha, eu sei quem são esses dois, que a gente prontamente liga pra polícia, dá o paradeiro desses dois homens que roubaram 7 celulares de uma loja, tá aí, ó, saíram levando. 3307-3951 e 3307-3952. Telefone pra denúncia, 181, denúncia anônima, não precisa dizer quem é. E o 190, que é o telefone de emergência, que atende tudo. Atende socorro, atende médico, atende emergência, atende tudo. 190. Então, eu quero saber o que você tem para dizer desse caso. Olha aqui, são 7 celulares. Alexandre está acompanhando a gente pelo Facebook. Obrigada pela audiência, viu, Alexandre? Que está ligado com a gente pelo Facebook. A Jéssica e a Alice, que são filhas do Alexandre, que também estão acompanhando aqui. O Alexandre está vendo aí junto comigo no Facebook essas imagens absurdas. Gente que trabalha, gente que paga impostos, é uma carga tributária horrenda aqui na nossa cidade. Abre o seu negócio, emprega as pessoas, emprega os pais de família e aí faz o quê? Tem o mercado, o comércio, a loja roubada por desocupados. Pessoas que não querem saber, pessoas que não querem saber de trabalhar. Pessoas que não querem saber de trabalhar. O Adria, que já mandei beijo para ele, tá ligado com a gente pelo Facebook, traz uma dica aqui. Realmente, o Adria tá achando que esses celulares que foram roubados dessa loja lá na Altaz Mirim estão sendo vendidos na OLX. E aqui eu abro um parênteses para você que tá aí do outro lado acompanhando essas imagens desses dois bandidos que estão levando e roubando os comércios, os pontos comerciais dessa cidade. Esses dois bandidos fazem o quê? Roubam os celulares. Eles roubam para usar? Eles vão querer botar 7 chips dentro desses celulares? Não! Vai ter telefone de tudo quanto é canto? Não, eles roubam pra vender. Eles roubam pra vender. Viu, Felipe? Felipe Ramon, que tá ligado com a gente aqui no Facebook. Viu, Felipe? Eles roubam pra vender. E aí vem a figura do receptador. O receptador não é aquele que tá com a arma na cabeça, roubando ali o vendedor, né, ameaçando o vendedor, dando coronhada na cabeça do gerente, atirando no rosto das pessoas que estão aí e que reagem por causa da raiva.
O receptador está em casa. Abre lá o OLX, vê que está um celular vendido, está vendo que aquele celular não é de uma loja, é de uma pessoa física, e compra o celular que custa R$ 1.000 na loja por 800, 700, né? E aí é esse que é o receptador, porque se não tem o ladrão, não, se não tem quem compre, não tem o ladrão. Eu duvido usar essa rapidez para levantar um muro. Duvido usar essa rapidez para fazer uma massa. Não usa agora para roubar, para encher uma laje, né, Tony? Olha, vamos lá para Maués. Um foragido do sistema prisional de Maués foi recapturado durante a operação Reconquista, deflagrada no município. Quem traz os detalhes é Bruno Fonseca. Olá, Márcia, é isso mesmo. Em Maués, a polícia continua com a terceira fase da operação Reconquista, onde tem o objetivo de coibir a criminalidade ali no município. Eles, nessa reconquista, Márcia, eles conseguiram chegar até o Brasílio Souza Freitas, de 37 anos de idade. Ele era foragido do sistema prisional de Maués. Ele estava escondido em uma residência e logo a equipe fez abordagem ali na referida casa onde ele estava e foi encontrado. Aí o acusado foi conduzido à Delegacia de Polícia Civil de Maués para as providências cabíveis. É, pro Brasílio, não dá mais. Ele fugiu e agora voltou, né? Lugar de onde ele nunca deveria ter saído. Eu volto com você no estúdio, Márcia. O Fonseca que traz mais um resultado de uma operação recapturando foragidos no interior do estado. Quero mandar um beijo rapidamente aqui para todo mundo lá do 40 que está assistindo o programa pelo Facebook. Um grande abraço para todo mundo do Igarapé do 40 que começa no Japiim, vai até lá na Raiz e vai seguindo para Compensa, para Glória. Pense no Igarapé. Quero mandar um beijo também para o Raimerson, que também está ligado com a gente no trabalho. Um alô, Raimerson, e está acompanhando as notícias de Maués também. Quero mandar um grande alô também, Lucas da Redenção, que está ligado com a gente desde o Namira. Salva de palmas para Lucas. Dá uma salva de palmas para Lucas, que está ligado com a gente desde o Namira. Um beijo e também um abraço para o Diego, também está ligado com a gente do 40. 40 é meu reduto. 40 do trecho lá do Japiim é meu reduto. Um grande beijo para você. Felipe, você que está ligado aí no Nova Cidade. Está vendo como é que a polícia trabalha? Viu, Felipe? Você que está ligado com a gente no Nova Cidade. Olha aí. Operação Reconquista. Reconquistou para dentro da cadeia o preso que estava lá foragido. Foragido do sistema prisional de Maués. Se você está achando que a polícia não vai trabalhar... Vai trabalhar e vai trabalhar forte, vai trabalhar pesado. A Kathleen que tá ligada com a gente aqui, para tudo, deixa eu mandar um beijo, coração explode pra Kathleen. Aqui. Kathleen, a gente manda um beijo, coração explode, mas continua falando. Valeu, valeu, Tony. Valeu, meu filho, valeu. Mas você balançou a câmera. Explodiu tudo. Foi? Explodiu tudo. Explodiu tudo com uma operação Reconquista aqui que acabou prendendo esse foragido que você tá vendo aqui na tela. Olha ali, ó. Olha ali, ó. A cara dele ali, ó. De marra, né? Achando que ia se dar bem, né? Achando que não ia pagar o que deve pra sociedade? Tava achando que não ia pagar o que deve pra sociedade? Vai pagar sim. Cometeu crime, foi preso. Vai pagar. Agora a polícia fica enxugando gelo. É uma tristeza isso. É uma tristeza que a nossa Secretaria de Administração Penitenciária não consiga trabalhar no interior e botar botar quente aqui na capital também. Por que eu estou dizendo isso? Presta atenção. Por que eu estou dizendo isso? Porque o número de foragidos é fora do comum. E principalmente a CEA precisa trabalhar o interior do estado. Fazer com que a polícia prendeu já vai desvendar outro crime. Prendeu o caboclo, entregou para a justiça, quem tem que assumir essa responsabilidade é a CEAP. Aí a polícia vem, prende, o cara foge. Lá vem a polícia de novo, vem, prende, o cara foge. Não, encheu o saco, isso enche o saco. O policial fica trabalhando duas, três vezes no mesmo caso. Duas, três vezes para prender a mesma pessoa, pelo mesmo crime. Porque ele fugiu. Não, isso aí não dá, não dá. Maués já tem um preso, vamos para Manacapuru. Lá em Manacapuru, no interior do estado, olha, a Suziele está ligada com a gente no Facebook. Atenção, Suziele, olha essa notícia que eu vou trazer para você. Lá em Manacapuru, no interior do estado, protestos, pessoas estão protestando, cobrando a entrega de mais de 600 casas do programa Minha Casa Minha Vida. A prefeitura do município não entregou ainda e o conjunto habitacional, que custou mais de 40 milhões de reais, foi concluído há 2 anos e não tem ninguém morando. Até agora nenhum morador foi beneficiado. E o mato está tomando conta e as estruturas estão abandonadas porque não tem reparo, não tem manutenção. Quem traz os detalhes é Meixa Piama.
Pois é, isso mesmo, eu estou aqui na estrada que liga Manacapuru a Novo Airão. Essas casas aqui são de pessoas que foram inscritas no programa Minha Casa Minha Vida desde 2005. Essas casas aprontaram em 2013 e até hoje não foram entregues aos donos. O que é que eles dizem? Que um problema de esgoto estaria sendo ocasionado para que não fosse entregue. Eu vou conversar aqui com o seu Enadson, ele que está à frente aqui de todas essas pessoas, que inclusive estão com cartazes aqui, esperando uma resposta da Prefeitura e da Caixa Econômica. Não é isso mesmo, seu Enadson? Positivo. A Caixa Econômica fala que as casas já foram entregues para a Prefeitura. A Prefeitura alega que ainda não tem responsabilidade nenhuma com as casas. Mas também afirma que as casas não foram entregues por embargos de órgãos de defesa do meio ambiente, como IFAM, SEDEMA, IBAMA, por conta de IPAAN, né? Por conta de o esgoto desaguar em uma fonte do rio Miriti. Não é verdade, ninguém sabe o que está acontecendo. Alguém tem que ter algum tipo de responsabilidade. Algumas famílias, elas vêm de um projeto de um prefeito lá de 2005, chamado o projeto Prosaminzinho de Manacapuru. Essas famílias foram tiradas de suas casas, como bem afirmou ainda agora duas senhoras, elas foram tiradas de suas casas, ficaram sem casa, e a prefeitura se responsabilizou em pagar um aluguel social. Esse aluguel social é o mesmo de 2005. Se alguém recebia R$ 200 em 2005, hoje ela continua recebendo R$ 200 em 2019. Alguns aluguéis já foram reajustados, muitas pessoas já foram expulsas de suas casas por falta de pagamento, outros tantos, população do Amazonas, já morreram esperando por essas casas. E até agora ninguém assume responsabilidade de nada. Esse valor auxílio aqui é de R$ 350, né, que a gente sabe que não dá para absolutamente nada, porque um aluguel está no valor de R$ 500 ou R$ 600. A dona Matilde é uma delas. Ela está aqui com cartaz, inclusive pedindo uma resposta, né? Dona Matilde, a sua filha está aí, como a senhora disse, jogada na rua e corre risco até de perder os filhos para o Conselho Tutelar. Tutelar, né? Está correndo risco hoje, como eu digo, eu não sei nem por onde é que ela está, né? Começou a aula das crianças hoje. Aonde que minha filha vai ficar para botar essas crianças na aula, né? Meu filho, até agora não soube da notícia dele, que ele é deficiente, né? Vive na rua também. A dona da casa onde eu tô não aceita ele, né? Porque ele é assim. Então, todo dia, toda noite eu choro de noite por causa do meu filho, que eu não sei onde tá. Digo, lá onde eu tava, dava lugar para todos os meus filhos, para todos eles. Tá de pé de mim. A dona Matilde bem emocionada, né? Devido à situação dela. Todos aqui têm seus problemas, têm suas dificuldades. Inclusive, alguns já foram até despejados. Nós tentamos entrar aqui dentro para mostrar a situação. O mato está tomando de conta. Aqui dentro tem um segurança armado com uma espingarda. Então, nós estamos filmando aqui de fora. A polícia aqui de Manacapuru já está aqui também para fazer o reforço policial. Mas essa pequena manifestação está sendo pacífica. Essas pessoas querem apenas ter o direito às suas casas e a gente cobra uma resposta aí das autoridades. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Meixa Piama, isso aí foi ontem. Atenção, Tiago, que tá ligado com a gente no Facebook, presta atenção aqui pra gente pensar junto aqui. Tiago, tu que tá ligado comigo aqui no Facebook. Atenção, como assim um segurança armado de uma espingarda no município de Manacapuru? Que história é essa? Ele tem porte de arma? Ele tem porte de arma? Porque a espingarda ela é permitida em áreas rurais para defesa do terreno. Isso realmente acontece. O proprietário do imóvel, da fazenda, do sítio, do que quer que seja, tem que ir à Polícia Federal registrar a arma para poder ter autorização para manter aquela arma. Se eu não me engano, é uma espingarda de pequeno calibre para poder defender sua área contra animais e tudo. Como é que é assim? Eu quero que o prefeito me diga, eu quero que o prefeito me responda, por favor, que situação é essa de um caboclo botar uma espingarda no ombro, ali no programa Minha Casa Minha Vida, onde tem uma série de casas e apartamentos, e me explicar se ele tem porte de armas. E quem foi que colocou aquele homem ali? Quem foi que colocou aquele segurança, aquele vigilante ali? Não é a polícia que tem que fazer a guarda? Quem é que faz a guarda da prefeitura? É um vigilante? Um segurança armado de uma espingarda? Que história é essa? A gente manteve contato com a Superintendência da Caixa Econômica Federal para saber quais foram os motivos das casas não terem sido entregues até agora para os beneficiados. Em resposta, a Caixa Econômica informou que a demanda foi enviada para um outro setor
né, para a matriz, para poder aguardar a avaliação. Como assim, pessoal? A Caixa Econômica não respondeu? A Caixa Econômica não respondeu nada, tá? A superintendência da Caixa Econômica não respondeu nada. Foi mandado para uma matriz para avaliar, então não tem nada respondido, tá? Só para dizer aqui, pessoal ligado com a gente pelo Facebook, não tem nada respondido. Enquanto isso, a placa, olha lá, olha o valor da obra, olha o valor da obra. 41.354.000, não é isso, diretor? Início da obra 2013, quando foi entregue ali? Mato Alto, as casas sem manutenção, isso é dinheiro público. Isso é o meu dinheiro que está ali sendo destruído pelo mato. É o meu dinheiro. E esse vigilante, minha gente? Ele é o capitão do mato. O Tony está me dizendo aqui. Aquele. Volta a imagem do vigilante. Volta a imagem, volta a imagem, volta a imagem, Gisele. Volta a imagem do segurança com a espingarda. Do capitão do mato. Volta aí a imagem do capitão do mato. Que história é essa? Quem é esse cara? Quem é esse homem? Ele tem condições de fazer... Que isso, gente? Quem é? Quer dizer que se uma pessoa atravessar o perímetro, ele vai atirar contra a pessoa? É isso? Olha aí! Vigilante armado de espingarda para poder causar medo nas pessoas. Menino, se esse leão aparece aqui, a gente corre, viu? Ninguém fica não, viu? Pode correr, ninguém fica não. Não! Não! Nananina, não! Nananina, não! Tá errado isso aqui, hein? Tá errado isso aqui. Eu quero que pedir, por favor, que a polícia do local, lá de Bonacapuru, Polícia Civil, investigue essa situação. Pra saber se esse homem tem porte de arma. E outras, mesmo que tenha porte de arma, ele não pode andar com arma assim, não. O porte de arma, ele é limitado. Tem uma série de detalhes. 11, tem uma série de critérios legais ali pra poder você avaliar. 11 horas e 27 minutos, eu quero mandar um beijo pra dona Maria Inês, de 98 anos. Que é mãe do Dedéu. O Dedéu, que é um bom filho, muito ao contrário desse que a gente viu aqui no Namira ainda há pouco, que foi levado porque tinha batido na mãe e na irmã. O Dedéu é um bom filho. Dedéu mora no quilômetro 14. Quilômetro 14 de que rodovia? É a AM, é BR? Qual é? A BR-174 que vai lá para Presidente Figueiredo. Um beijo, viu, para vocês que estão aí no quilômetro 14. Todo mundo acompanhando a gente pela região metropolitana, na nossa região metropolitana. Fred, Lea... De onde? Da Compensa Zona Oeste da cidade. Um grande beijo para todos vocês também. E a Andréia do WhatsApp. O WhatsApp, qual é a zona do WhatsApp? Ah, o WhatsApp é o nosso telefone, ok. 11 horas e 28 minutos. A Andréia lá do Nova Cidade. Um beijo, Andréia. Um beijo para todos vocês que estão acompanhando o programa pelas nossas redes sociais, né? Pelo Facebook, pelo WhatsApp, ligado com a gente pelo nosso Instagram também. Olha, uma mulher de 58 anos fugiu da casa dos familiares e os parentes estão desesperados. Você vai acompanhar essa história direitinho agora aqui no nosso programa da comunidade, porque ela tem 58 anos, os familiares não sabem onde ela está e ela está fugida. Por quê? Que história é essa? Vamos ver agora. Esta é a segunda vez que a dona de casa, Angélica Magalhães da Silva, de 58 anos, foge. Ela saiu nas primeiras horas da manhã do último dia 6 deste mês e até agora não voltou. O quarto dela está do mesmo jeito que ela deixou. A família está desesperada. Simone, a filha mais velha, fica na porta de casa todos os dias, esperando a mãe voltar. Simone assiste todos os jornais locais, esperando uma notícia da mãe. E eu só vou pedir uma coisa, que as pessoas não fiquem dando informações erradas, equivocadas, para não ficar criando uma expectativa na gente, né? Porque a gente já está passando por essa situação que é angustiante e às vezes tem pessoas que fazem umas brincadeiras que não são muito legal. Segundo a filha mais nova, há 2 anos a mãe sofre de depressão e toma 2 medicamentos. Emocionada, ela faz o apelo e pede para a mãe voltar. Mãe, se a senhora estiver vendo a gente, eu gostaria muito que a senhora retornasse ao seu lar. Nós amamos muito a senhora, estamos muito preocupados. Volta, por favor. Vamos superar tudo isso junto. E quem tiver notícias dela, o endereço é na Rua Espírito Santo, número 31A, Lírio do Vale 1. A família já procurou a vários lugares e ninguém viu e nem tem pistas de onde Dona Angélica possa estar. E hoje nós saímos à procura dela, né? Eu faço apelo, né? Em nome da família, que... Tia, retorne à sua casa, a senhora sabe
o seu endereço. E eu gostaria que todas as pessoas que estivessem assistindo esse momento, né, possam também entrar em contato conosco. Quem tiver informações, ligar para os números 3214-2268 ou 99306-4992. Olha, 11 horas e 30 minutos, Suziele do Bragamente está assistindo o programa também. Vamos conversar aqui, Suziele, você que está aí do outro lado, muito obrigada pela audiência. A depressão é a doença que até 2020 vai estar em segundo lugar como pessoas mais doentes no mundo inteiro, no mundo inteiro. E até 2050 ela vai estar em primeiro lugar atingindo as pessoas, se desenvolvendo nas pessoas. A depressão. E que doença é essa que tira a vontade de viver? E ela vem disfarçada de uma série de outros sintomas que na maioria das vezes a pessoa não consegue identificar. A pessoa acha que é cansaço, a pessoa acha que é um mau humor que vai passar rápido e que não passa, dura aí dias, semanas. A depressão é a doença que mais castiga as pessoas, que mais castiga. Bora, produção, coloca o telefone aqui para quem encontrar a senhora que está aqui perdida. Bora. A dona Ulisse, bora, produção, coloca o telefone aqui rápido. Cadê o telefone aqui? Cadê o telefone da família? Enche a tela com a foto dessa desaparecida. Uma mulher de 58 anos, três filhas, desesperadas, pedindo ajuda. Volte para sua casa. Vambora cuidar dessa depressão. Tem jeito de resolver. Cadê o telefone? Menino, o que que está acontecendo aí, gente? Bora, cadê? É pra ir aí botar o telefone, é? Bora, cadê? Cadê o pessoal, gente? Vou lá botar o telefone. Corta lá. Acha a Evna rindo no telefone. Olha ali. Vanessa rindo também ali. Vai lá, Priscila. Vai lá, Gandra. Coloca lá o telefone ali. O Gandra tá chegando aí. Bora, meu povo. Cadê o telefone da mulher? Apareceu, ok. 3214-2268, 99306-4992. Apareça. Diga para sua família o quanto a senhora os ama e tente entender que depressão é uma doença que tem tratamento. Depressão é uma doença que tem tratamento. A gente precisa entender o que é depressão. Nada de tirar a vida é boa de se viver. Acontece que dentro da gente a gente cria um inferno. Quem tem depressão, não tem depressão, não tenho nem perfil para ser deprimida, porque eu sou muito agitada, né? Não dá tempo de ter depressão. Quem tem depressão cria dentro de si um inferno e não consegue viver e ver a alegria da vida, o colorido da vida. Tire isso de você. Dá para mudar essa vida, dá para mudar isso. Procure um psicólogo, procure um psiquiatra, se organize, mas não deixe essa doença tirar você da sua vida, da sua família, da convivência da sua família. Quem sabe quem é essa senhora e onde ela se encontra? Entre em contato pelo 3214-2268, 99306-4992. Por favor, volte para sua casa. Se você sabe o paradeiro dela, entre em contato agora. E ela toma remédio controlado, ninguém sabe se ela está tomando os remédios, porque ela saiu de casa, deve ter deixado os remédios em casa. Agora, você que está achando que é espertinho e que está querendo atrapalhar a vida dessas pessoas, não vai ficar ligando para passar trote, porque só trote não tem graça. Trote não tem graça. Se tem um espírito de porco dentro de você, vá se comer sozinho no seu espírito de porco e não vá atrapalhar aqui a família, as filhas, a encontrar a mãe delas, não, por favor, tá? 11 horas 34. Tem mais um beijo no Facebook. Cadê a diretor? Como é o nome? Júlio, do Educandos. Obrigada pela audiência. Júlio, vem cá comigo, Júlio. Acompanha aqui comigo, porque quem a gente vai ver agora, você, Júlio, e eu aqui do outro lado, é o Emerson. Mais um beijo para a Márcia, do Francisco Mendes, que ligou aqui para os nossos telefones. Márcia, muito obrigada pela audiência, viu? Márcia, que está acompanhando o programa, e o Júlio, lá do Educandos. Vamos ver juntos aqui o Emerson Santos, no Minuto Oferta. Bom dia, você telespectador, e Márcia Lasman, estou aqui na drogaria mais barata do Brasil. Isso mesmo, drogarias ultra popular aqui na Avenida Djalma Batista. Então vem comigo, muitas ofertas, promoções, você sabe que tem, aqui tem. E é claro, ofertas, melhor atendimento e tudo isso aqui. Eduardo, eu estou certo ou estou errado? Certíssimo, bom dia a todos, bom dia Márcia. Os melhores preços do Brasil, o melhor preço de Manaus. E vamos começar aqui, ó. A partir de agora, rasga preço! Rasga preço, ó. Paracetamol gotas,
a 1,99. É o melhor preço. O melhor preço de Manaus, 1,99. A minha vitamina C, todo mundo vende a 12, 13, 14, 15 reais de uma grama. A minha, ó, aqui, ó, 2,99, 2,99. E, Márcia, eu te digo, não é promoção, é preço baixo. Dipirona, todo lugar que você for, a Dipirona custa 3,99. A minha, ó, 99 centavos. Até a concorrência, tá vindo comprar aqui, Márcia? Até a concorrência, ó, meu antigo de pau, 10,99. No preço normal já é mais barato que a concorrência. 2,99, é imbatível. Tá barato demais, é o rasga preço, tem mais. Ó, a minha Dipirona Gotas, 4,99, vai sair por 1,99. Vamos respeitar, é o melhor preço de Manaus. Me ajuda aí, concorrência. Aqui, é isso aí, a fralda. Vai falar aqui a fralda. Hein? Olha as fraldas aqui que você encontra aqui, né? Essa promoção. Essa promoção, ó, olha só. 16,25, 21,43, 16,24. A melhor fralda, a melhor fralda. Hugs, todo mundo conhece. É a melhor fralda. Quem é mãe, quem tem bebê em casa, tá aqui, ó. Fralda boa, antialérgica, muito boa. E nós temos hoje aquele sorteio que nós prometemos lá na sexta-feira. Oito kits. Mostra esse kit aí, ó. Olha, atenção, pega aí o telefone pra você. Olha aí, tem shampoo, condicionador. Olha aí. 973-70-2686. Qual o número? 993-70-2686. Ultra popular, o melhor preço, promoção, 8 kits. São 8 kits, são 8 pessoas que serão sorteadas, então manda agora. Mande agora a sua mensagem de texto do seu WhatsApp por 993-70-2686. E tem essa mega... Gente, continua a promoção aqui. Olha, continue aqui, mandando, ó, mensagem. Ó, nistatina mais óxido de zinco, genérico da Dermodex, de 17 a 699. Esse preço é imbatível. Concorrência, pode vir, tem bastante, tem pra todo mundo. Vem com a gente. É isso aí. E o kit continua, daqui a pouquinho eu volto com esses kits aqui. Manda agora o seu WhatsApp 993-70-2686. Volto contigo aí, Márcia. Obrigada, Emerson Santos, que traz aí essa super promoção no nosso Minuto Oferta, como a gente vê aqui todos os dias. Vem cá comigo, que eu vou trazer pra você uma notícia. O corpo de uma mulher foi encontrado em meio à mata na manhã de hoje. Foi lá no Puraquequara, na zona leste de Manaus. Quem conta pra gente essa história é Meixa Piama. O corpo da mulher foi encontrado por volta de 6 horas da manhã por um morador que passava aqui no ramal Monte Oreb, antigo ramal do Gaúcho, no Puraquequara, Distrito Industrial 2, zona leste de Manaus. Ela estava com as mãos amarradas para trás, um saco na cabeça e apresentava sinais de tortura. A equipe da perícia técnica está aqui no local e, ao retirar o saco da cabeça dessa vítima, ela apresentava diversos golpes de faca pelo rosto e pelo pescoço. Policiais da 28ª SICOM estão aqui no local fazendo todos os procedimentos junto com a Polícia Civil, Técnico e Científica e o Instituto Médico Legal. Ela veste uma bermuda florida e uma blusa preta. E, segundo informações da polícia, se trata de uma execução. Até o momento, não se sabe o que pode ter motivado esse crime, mas a Delegacia de Homicídios e Sequestros vai investigar esse caso. Segundo alguns moradores que moram aqui no ramal do Monte Oreb, esse não é o primeiro corpo a ser encontrado com as mesmas características e que o local é bastante perigoso. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Meixa Piama. Não quer ser bandido também, mulher agora tá aí, mulher tá ajudando nos assaltos, mulher tá ajudando no tráfico de drogas, cada vez mais a mulher tá presente aí nessa criminalidade toda que nós vemos todos os dias, só que com toda escolha tem o ônus e o bônus. Qual é o bônus que eles acham que vale a pena? Ganhar dinheiro com o tráfico de drogas, juntar muito dinheiro para comprar coisas, né? Para poder realizar os sonhos lá de carro, de objeto. Perde a família toda, perde a convivência com os amigos, perde tudo, todo o resto. Mas querem o dinheiro para poder se sustentar. Não é por isso que o pessoal entra no tráfico de drogas? Não é por isso? Só que a mulher agora também está metida no tráfico de drogas. E com isso tem o bônus, que é o dinheiro, só que o preço é muito caro que se paga. E sabe qual é o preço? O preço que se paga é o quê? É a vida. E pensa que morre rápido com uma execução, com tiro na cabeça e pronto? Não. É torturada, igual como acontece com os homens. Não quer entrar na criminalidade?
Não quer entrar na bandidagem? Então, tá aí o resultado. Acerto de contas pelo tráfico de drogas também, com o corpo de uma mulher que acabou de ser encontrada. A gente verifica aí mais uma vez a mulher envolvida também no resultado morte do tráfico de drogas. Porque o tráfico de drogas tem um resultado. O tráfico de drogas, o resultado não é só dinheiro, não. O tráfico de drogas tem um resultado morte. Então, sabe o que eu digo pra você que tá aí do outro lado? Que isso sou eu pra dizer qualquer coisa? Mas se eu puder dizer que eu diga, existe jeito? Existe. Tem como você trabalhar honestamente ganhando seu dinheiro? Tem. E sabe o que é o melhor de tudo isso? De você trabalhar honestamente ganhando seu dinheiro, ninguém vai tirar sua vida, porque você é um traficante ou uma traficante, ninguém vai tirar. E outra, saia, se você está começando agora, saia disso, saia, procura um NA se você é usuário de drogas, procura um Narcóticos Anônimos, a vida tem cor sim, só não tem cor se você não quiser pintar, porque você que está do outro lado, usuário de drogas, está achando que não tem solução, que não tem jeito, a vida tem jeito, vai para o NA que você vai ver como você encontra jeito, rapidinho. Olha, eu quero mandar um alô para a Márcia. Pra Márcia, que tá ligado com a gente no Facebook e tá pedindo um beijo pra Aline, pra Alice, pra Amanda e pra Suzana. São quatro filhos da Márcia? Eu acho que é isso. É isso, Márcia. Responde aí, Márcia. Porque senão eu vou te chamar de mãe das multidões também, viu, Márcia? Um beijo também pro Jonatas Farias, que tá dizendo que é meu fã. Obrigada, Jonatas. Tem que ser fã da equipe toda. Porque quem sou eu nessa história toda? Obrigada, viu, Jonatas? Agora, olha, eu quero chamar a Márcia e quero chamar o Jonatas para acompanhar essa notícia agora. Rafael Felipe Bernal Mesquita, conhecido como Rafinha, ele foi preso suspeito de ser o autor da morte de Harrison Frazão de Lima no último dia 8 de janeiro. Foi lá no Jorge Teixeira. A vítima tinha 19 anos, estava saindo de casa quando foi assassinada. Pois é, foi isso mesmo, foi apresentado na manhã de hoje aqui na Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros na Zona Leste de Manaus, o Rafael Felipe Mesquita, de 23 anos, mais conhecido como Rafinha. Ele foi capturado na rua Cipoalho, no bairro Jorge Teixeira, também na Zona Leste, e é suspeito de assassinar o Harrison Frazão, de 19 anos. O crime aconteceu no último dia 8 de janeiro deste ano, também no bairro Jorge Teixeira, Zona Leste de Manaus. No dia do crime, segundo a polícia, o suspeito esperou a vítima sair da casa dele e disparou 3 tiros que o Harrison morreu ali no local mesmo. A motivação do crime seria porque a vítima estaria cometendo pequenos furtos ali na área e isso estaria acabando atraindo a polícia para o local. O suspeito é envolvido com o tráfico de drogas e isso atrapalharia a venda dele ali dos entorpecentes. Ele foi indiciado por homicídio qualificado e nega a participação dele no crime. Diz que não conhecia a vítima, mas a polícia confirma sim que ele é o autor do crime. Nós conversamos com o Dr. Charles, que investigou todo esse caso, e falou mais sobre a prisão do Rafinha. Durante as investigações, a gente descobriu que a vítima já tinha sido avisada. Ele realizava pequenos furtos na área. E isso estava chamando a atenção da polícia para o local. Fato que dificulta o trabalho deles, né? Então, já tinha sido avisado e acabou cometendo outros furtos. A gente tem informação de que uma das vítimas dele teria sido até um parente do Rafael. E por isso o levou a cometer o crime. Daqui o Rafinha vai ser conduzido para o sistema prisional na BR-174, onde ele deve ficar à disposição da justiça. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Mei Chapiama. Tá vendo o que eu tô dizendo para você? Pequenos furtos onde? Na área onde tem boca de fumo. 19 anos, usuário de drogas, estava roubando para poder pagar a droga que ele consumia. E caiu na besteira de roubar um parente de um dos envolvidos no tráfico de drogas no local, conforme disse a polícia, o conhecido como Rafinha. Ele foi avisado, mas a droga cega. A droga faz tu perder o discernimento. A droga faz tu perder o medo. Porque se tu tivesse medo, tu talvez nem entrasse na droga, mas você acaba perdendo o medo. E ele não prestou atenção que eles estavam falando sério. O homem que acabou morrendo, a vítima de 19 anos, morreu porque era usuário de drogas.
usuário de drogas e morreu porque estava cometendo assaltos para poder pagar o consumo do entorpecente. A boca de fumo que fica nas redondezas do tráfico de drogas estava dizendo, olha, se tu continuar fazendo muito assalto, a polícia vai bater aqui e vai descobrir a gente. Ou tu para de roubar por aqui, ou tu para de roubar por aqui, ou tu vai morrer. Ele não levou a sério, achou que isso não fosse acontecer. Morreu. Morreu quando estava saindo de casa e a polícia tem convicção e certeza que o autor da morte dessa vítima aqui de 19 anos foi esse homem que você está vendo aqui, ó. Aqui, ó. O Rafinha. O Rafinha, envolvido com o tráfico de drogas lá no Jorge Teixeira, ele nega, mas a polícia tem certeza que foi ele. Foi preso. Não tem o processo criminal ainda que ele vai poder provar a inocência dele, se for o caso, né? Se ele realmente for inocente, vai ter o processo criminal e no processo criminal ele vai dizer se ele é inocente ou não. 11 horas e 46 minutos. Vamos para mudar de assunto, que o programa da comunidade não é só agonia. Aqui no programa da comunidade também tem coisa boa e o Emerson Santos traz mais uma dica no nosso Minuto Oferta. A drogaria mais barata do Brasil. Isso mesmo, para você dos quatro cantos da cidade de Manaus. Eu sei que você precisa economizar. É por isso que o Minuto Oferta existe. Para isso, para te dar dicas do melhor lugar para você comprar aquilo que você precisa. E drogarias, medicamento, perfumaria. Você sabe, a número um em preços baixos. Drogarias ultra popular. Nós temos suplementos. É verdade, você que está fraquinho, precisando de vitamina, moleza, indisposição, deitado no fundo da rede, mufino, vem comprar Neurotabs. Neurotabs você vai pagar por 60 comprimidos e vai levar 90. A quanto? R$59,90. Você paga 60 e vai levar 90. Essa moleza só é aqui na Ultra, na Ultra Popular, aqui na Djalma Batista, e nós temos também na Torquato. Vem comprar, é o melhor preço de Manaus. Ó, e também vem participar da promoção, liga pra gente, 993-70-2686. São 8 kits, kits mamãe e bebê. Uma promoção da Super Giro, uma parceira nossa. Vem conosco, vem curtir. E chegou o grande momento, a hora mais esperada. Os ganhadores da promoção do kit, olha aí o kit aqui, ó. Olha só esse kit maravilhoso. Final do telefone 0195-0586-6992-7342-2184. Ainda faltam três kits. Dá tempo de ligar. Participa, pode ligar. Liga pra gente, você vai ganhar. E vem comprar, vem conferir. É Ultra, é Popular, é Manaus. Vem com a gente. Tchau, é isso aí. Continue mandando 993-70-2686. 993-70-2686. Ainda tem kits pra você concorrer. Volto contigo nos estúdios, Márcia, diretamente das drogarias Ultra Popular. É prêmio daí, Emerson, e prêmio de cá também, porque daqui a pouco a gente vai sortear mais um kit da importadora Três Elefantes. Tem gente fazendo aniversário hoje. Cadê os parabéns do Moisés, lá do Rio Piorini? Alô, Moisés, fazendo aniversário no melhor mês, hein, Moisés? Show! Natália do Tarumã também tá ligada com a gente lá pelo Facebook. Suzy L. Um beijo. Não é Suzy L? Suzeli? Que é? Escreve embaixo teu nome, Suzy L. Ah, é Suzy Eli. Ok, Suzy Eli, um beijo. E as quatro são tuas filhas, hein? Corajosa você, você tem meu respeito. Ah, o teu genro é o Caleb, né, Suzeli? Um beijo pro Caleb, que também tá ligado com a gente. 11 horas e 48 minutos, tá ligado com a gente. Hoje nós temos sorteio da importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Tá aqui, ó, fica ligado aqui no Super Kit. Creme para cabelo, tem shampoo aqui para cabelo cacheado, shampoo de tratamento, tem base, batom Latika, maquiagem ultra mega power brilhante e tem até cílios aqui para você poder ficar linda e fazer bonito nesse período de carnaval. Olha aí, ó, dá um look aqui no kit da importadora Três Elefantes. Para ganhar é muito fácil, não diga alô, diga importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. O que? Repita, hã? Perdeu o botão, meu Deus. Não diga alô, diga importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Daqui a pouco a gente vai fazer o sorteio. Liga pra gente, 3307-3950, é o nosso agora premiado de todos os dias, viu? Você sabe que todo dia tem agora premiado.
Bora pra comunidade? Você que tá aí na comunidade, não se esqueça de mandar seu vídeo, mandar sua reclamação e fazer sua denúncia, que a gente tá aqui com o nosso WhatsApp esperando pela sua ligação. Não se faça de rogado, porque os moradores do Nova Vitória não se fizeram de rogados, ligaram pra gente e eles estão reclamando de um bueiro. Um bueiro que quando chove, minha gente, transborda e transborda aquela água de esgoto, a água do bueiro. O homem do sapato azul foi lá conferir, a gente acompanha na reportagem. Pessoal que tá ligado com a gente, Suzeli, pessoal que tá ligado com a gente no Educandos, o Fred, todo mundo acompanha comigo aqui essa reportagem do homem do sapato azul. O bairro Renova Vitória, zona leste de Manaus. A Marineide foi quem solicitou essa reportagem. Ela vai nos apresentar e apresentar para você a rua São Lázaro, que de rua parece que não tem nada, não é isso, Marineide? Isso, não tem nada de rua. Tá tudo cheio de mato, então espero que a gente vá ver lá embaixo. Vamos descer? Vamos sim. E vamos ladeira abaixo, vamos lá. O asfalto termina bem aqui. E daqui para frente... Solando. É isso aqui, ó. A imagem vale mais do que mil palavras. Olha a situação aqui, ó. O seu Silvio Lopes é um dos moradores mais antigos aqui da rua São Lázaro. Seu Silvio, eu tô vendo que o asfalto chega até ali, mas dali pra cá, nada de asfalto, é só lama, lixo, mato. E quando chove, como é que fica isso aqui? Quando chove, isso aqui fica um rio, né? E não é a primeira vez que vem reportagem aqui. E é, eu acho interessante porque quando a gente está fazendo reportagem e que passa ao vivo na televisão, a secretaria dá logo a resposta. Não, o poder público, né? É isso. Não, a gente vai lá, a gente vai lá. Vamos lá, já tem uma equipe preparada para ir lá, não sei o quê. E não vem. E nunca vem. Eu não sei onde é que essas equipes vêm. Porque pra cá não vem, né? Pra cá não vem, porque isso aqui fica... A água chegou aqui, ó. Ontem a água chegou bem aqui, ó. Bem aqui a água chegou. Quase na minha cintura aqui. Isso. E aí dentro de casa, o aterro daqui pra... dá quase... Daqui do chão pra cima aqui dá quase 1,5 metros. E eu ainda aumentei, já aumentei mais 50 centímetros dentro de casa, aterrei. E a água ainda cobriu ainda. Jerônimo, a tua moto fica lá fora, quer entrar pra cá não dá, né? É, e a minha casa é aquela dali, inclusive eu tô até me mudando, que a minha mulher tá grávida. Uhum. A água bateu na minha cintura ontem e a gente vem reclamando, reivindicando nossos direitos. Toda vez fala que vou mandar uma equipe e nunca aparece. Aí o que apareceu agora foi o pessoal da Manaus Ambiental deixar esse material jogado aí. Uhum. Aí disseram que ia reativar aqui a fossa e a prefeitura vinha para desentupir a boca do bueiro, mas até agora não apareceu ninguém. A gente pode observar na imagem do Caio que a casa número 42, olha só como é que fica ali, ó. Aquela parte ali é aonde fica a água. Isso aqui, segundo os moradores, vira um verdadeiro rio. Gente, aqui fica a boca do bueiro, que tá entupida. Olha aí, ó. Chegar até aqui, se eu conseguir chegar, olha aí, ó. Tá aqui, a boca do bueiro aqui, tá entupida. E aí, alaga tudo aqui. A situação aqui é difícil, é complicada. Os moradores estão aqui, ó. Crianças e adultos pedindo a Deus que não chova. Porque se chover, isso aqui vira um rio e as pessoas não têm... como sair. O asfalto fica bem ali, mas até agora o poder público não chegou a essa parte da rua que não dá 100 metros. É só completar aqui e desentupir o bueiro. As imagens são de Caio Blé, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Agora. Voltamos aos estúdios. 11 horas e 53 minutos, olha só que imundice. Esse lixo todo que está aí já é desaguado, né, jogado pelo Igarapé. Lembrando que a prefeitura gasta R$1 milhão por mês para poder limpar os nossos igarapés dessa sujeirada toda que a gente deixa cair nos igarapés. Nós mantivemos contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura, que disse que vai mandar uma equipe, que já tem uma equipe lá no bairro, na manhã de hoje, fazendo, já esteve, fazendo o levantamento dos serviços necessários nas ruas Caxias, 11 de agosto,
Rua Curitiba e outras ruas que também estão passando pelo mesmo aperreio dessa citada que a gente está trazendo aqui para você. A via que foi citada aqui na reportagem do Vanderlei Modesto está no cronograma para atendimento emergencial. E a gente espera que realmente ela seja atendida com urgência, porque essas pessoas não podem viver em meio à imundice. Eu não estou falando só do lixo que está ali acumulado, não. Estou falando do mato alto e, com isso, todos os insetos, bichos e animais que fazem mal à saúde e que tiram completamente o sossego desses moradores aqui dessa denúncia que a gente está trazendo para você. Olha, o Richard, que está ligado com a gente pelo Facebook, muito obrigada pela audiência. Está vendo aí, Richard, essa denúncia que a gente está trazendo para você lá do Nova Vitória? O Richard, como eu, é um cidadão que quer ver a cidade toda bem arrumada, bem estruturada, organizada. A cidade precisa estar linda para que a gente possa trabalhar com dignidade. Não é possível que essas pessoas vivam desse jeito. Como é o nome do outro telespectador? O Felipe está dizendo, olha só o que o Felipe está dizendo. Muito acertado seu comentário, Felipe. Concordo com o Felipe. Não posso deixar de concordar com o Felipe. O Felipe Ramon, ligado com a gente pelo Facebook, está dizendo que o ideal mesmo era tirar essas pessoas daí, porque aí realmente não tem infraestrutura nenhuma. Para poder fazer um ambiente para que essas pessoas possam morar com dignidade, tem que fazer todo o serviço de drenagem e esgotamento para poder sim vir o asfalto, fazer os bueiros e fazer todo o serviço de saneamento básico para que essas pessoas possam morar com dignidade. Não adianta ficar mascarando serviço. Porque vai quebrar o asfalto e vai causar o mesmo problema que a gente está vendo e que tem trazido para você que está aí do outro lado todos os dias. Por falar nisso, deixa eu pedir uma ajuda de vocês que estão aí do outro lado. Quem está tendo, a gente está aqui brigando aqui no nosso programa da comunidade para trazer infraestrutura, dignidade, para que você possa ter apoio do poder público e para que a sua voz seja ouvida. É por isso que a gente está aqui. E não existe infraestrutura, não existe dignidade se você que está do outro lado não tem luz e água em casa. Se você não tem luz em casa, se você não tem água em casa, nós trouxemos um problema sério ontem no Hospital Platão Araújo, porque não é só o cidadão que sofre com a falta de energia elétrica, não. O cidadão precisa ter energia elétrica em casa para poder manter a freezer com uma carne congelada lá. Tem que ter água em casa para poder lavar os meninos que estão aí fazendo cocô na fralda, né? Vai fazer o que com os meninos? Então, quem está com problema de água, luz em casa, vambora lá, vambora ligar para cá para a gente reclamar também isso. Porque a CEMIF tem o problema de infraestrutura, a gente já reclama. Então reclama de tudo. Reclama de água, reclama de iluminação pública, reclama de telefonia, que é o que a gente mais precisa aqui. Reclama da segurança, reclama da saúde, porque a gente precisa trazer a sua resposta. A gente precisa ouvir você, precisa levar a sua voz até o poder público. Para aí sim a gente tentar ver uma Manaus mais bonita, uma Manaus mais organizada e uma Manaus que tenha luz elétrica todo dia na casa do morador. Porque é cara a luz elétrica para faltar esse produto tão importante na sua casa. A água é cara. Para faltar água na sua casa, não está certo. Que se é para a gente viver sem energia elétrica e sem água, vambora parar de pagar a água, vambora parar de pagar a luz, vambora voltar a morar numa praia, no mato, perto do igarapé, né? É por isso que a nossa cultura se organizou, a nossa cidade se organizou aos arredores do igarapé. Você imagina, há 500 anos, como é que funcionava isso? Os índios estavam lá à beira dos igarapés, porque precisavam lavar os meninos, fazer a comida, beber água, né? Hoje não acontece mais isso, desde que tenha água nas torneiras das pessoas, tenha luz lá na lâmpada das pessoas, porque no fim do mês está lá a conta cobrando. Então não dá pra gente viver sem energia elétrica, sem água, sem saneamento básico, sem infraestrutura. Você pode falar aqui no agora. Você quer reclamar? Pode reclamar aqui no agora. Porque eu te ponho, inclusive, ao vivo. Não fico só eu falando aqui, não. Quer ligar pra reclamar? Liga pra cá, 3307-3951 e 3307-3952. A gente tá aqui é pra isso. Para reclamar e reclamar junto com você. São 11 horas e 59 minutos. Vamos para o intervalo, mas quem está ligado com a gente no Facebook, continua ligado que a gente vai ficar ao vivo com vocês lá.